que é do Orkut, que é o seguinte: a Juliana tem 21 anos, ela é de Santo André. Me disseram que Um Anjo do Céu foi escrita para a filha do vocalista do Mascavo. Essa história é verdadeira? Esse é o tema do meu namoro, ela disse, a Juliana. Na verdade, a música foi o Prata que fez para a filha dele. O guitarrista. É quase isso. Eu nem filha tenho, eu tenho um filho. Você tem filha? Tenho Prata três filhos. Tem três meninas. Estou devendo mais dois Um Anjo do Céu aí pra galera. Muita gente cobrando. É coisa pessoal já. Sim, entendi. O Anjo do Céu é para minha filha mais velha, a Amanda. Você tem filha de quantos anos? Tem uma de 11, uma de 1 ano e 8 meses e uma de 3 meses. Nossa! A gente não deixou de... Mal teve a segunda... Boa, porque eu tô pra castrar já. Já tô na fila da castração. Não, mas ainda bem, porque enquanto uns não tem filho nenhum, ele tem 3. É bom, sabia? É, vou pagar.